Vamos começar aqui um teste com rádio de carro Visteon. É um rádio relativamente barato, 300 e poucos reais, o Submarino. E o novo iPhone 3.0 instalado num iPhone 3G. Vamos abrir aqui uma das rádios da plataforma Play Me da Horta. Vamos abrir a rádio da Isto É. Ele vai conectar via rádio, via rede 3G. Começou a tocar aqui. O rádio já reconheceu o A2DP, que é a tecnologia via Bluetooth, estéreo. E agora podemos dirigir o nosso carro ouvindo a rádio Isto É via rede 3G no som do nosso carro.